Seu porco! Sou eu, Isa. Não havia no intercomunicador. Onde está? Sala de triagem. Achei um alvo. Um ancião. Um ancião? Aqui? Isso não faz sentido nenhum. O botão... Rápido. O híbrido está ferido e à procura de sangue. Oh. Consegue abri-lo? Estou a tentar. Procura algo para abrir o portão. Eu tiro os destroços deste lado. Certo. Ray!